Sabe Paixão Rubro-Negra para o Zap Futebol Clube. E hoje a gente vai falar de Flamengo 1, Atlético Goianiense 1 para o Campeonato Brasileiro de 2020. Pois bem, o Flamengo tentou. O Flamengo até atacou, mas não foi o suficiente porque o Lincoln cagou. E aí, como é que a gente constrói essa história? Bem, essa história não, esse resultado, né? Para poder fechar o resultado, isso significa que a gente precisa entender o contexto. Ora, segunda partida do Rogério Ceni, como é que a gente pode esperar que só por causa disso a pessoa vai lá dar uma estalada com a mão, né, com os dedos? E volta tudo a 2019. Pois bem, não só não volta, como se o Neymar estivesse, né, no lado árabe da questão, também estaria pastando, boiando. Então, o que a gente pode falar dessa partida? Que o Rogério Ceni tá tentando agradar os medalhões do grupo, colocou o Gerson para jogar ali onde ele jogou bem e onde o Thiago Maia estava arrebentando. As jogadas não saíram como deveria, o Thiago Maia ficou ali meio perdidinho e também não é culpa dele, né? E de resto as pessoas foram respondendo, né? Isso que eu falei agora. Bem, segundo tempo ainda tentou-se alguma coisa, uma coisa meio da bafa, e daqui a pouco o time começou a jogar no chuveirinho. Ora, não pode voltar a entrar no desespero dessa forma, né? Então, é isso, né? O gol do Flamengo foi um gol à la 2019, mas o gol do Atlético Goianiense foi à la 2020. É isso que eu posso falar. É um ano maluco, é um ano sem noção, é um ano para a gente viver de coração. Um grande abraço e até a próxima.